Fala galera, estamos aqui no Prelude novamente para mais um super evento de rotas. Dessa vez a gente está na rota do grupo A e essa migração, na verdade, ela é bem rapidinha. É só a gente dar a volta ali, eu acho que eles vão seguir por aqui, não tenho certeza. Vou subir a montanha, vamos ver, vai depender do líder, né, claro. E a gente tem que tentar chegar no final e sobreviver. A rota é curtinha, mas os perigos não são curtos, são grandes. Tentei fazer um trocadilho e acho que deu certo. Não tem graça, cara. Não tem graça. Enfim, temos Espino, Giga, entre outras criaturas monstruosas aqui ao redor. E a gente vai ter que ficar atento. A gente teria que proteger aqui a nossa fêmea, mas eu acho que eu tô solitário. Não tenho fêmea aqui. Tá cheio de fêmea, mas... eu tô sozinho mesmo. E parece que a manada já tá se mexendo. Os Teresinas já estão se locomovendo aqui. Vamos dobrar? É pela praia. Vamos lá então. Seguindo aqui o líder, que eu nem sei quem é. Será que é um Galimimus? Será que é um outro Teresinossauro? Pode ser. Tô escutando o Rex aqui do lado. Eu falei que teríamos grandes perigos? Deixa eu ver. Lá tá o Rex. São dois Rex. É um grupinho. Tem Carnotauro também, o Tinha. E olha ali. Giganotossauros, Alberto. Nossa, que perigoso. Já vou ameaçar. Acabou de chegar outro Tiranossauro Rex ali. Ih, agora complicou. Vamos avançando. Ó o Utahraptor tentando dar mordida no Anki. O Rexzinho atrás de mim aqui. Pera aí, vamos pro lado. Desviar aqui, ó. Opa, pronto, beleza. A gente vai chegar e atropelar aquela carcaça de Tere. É uma carcaça de Tere, agora que eu vi. Coitado do menino. O cara foi eliminado antes da gente conseguir migrar, né? Começar a migrar. Tadinho dele. Será que os Rex vão pegar a carcaça? Não. Não, não pegaram. E olha que legal. Tem anquilossauros lá do outro lado, teresinossauros desse lado aqui. E a gente tá bem na ponta, o que é perigoso. Já vão ameaçar, né? Claro. Ó o Alberto que... se ele chegar muito perto, dou um tapão. Ó. Aí, ó. Deu um tapão nele pra ele ficar esperto. Tava no meio do caminho. Ó, o Giga já tá aqui por trás, saiu correndo agora. Os Tiranossauros Rex estão se aproximando, o Giga fugiu por causa dos Rex, acredito eu. Os Alberto ainda estão aqui na minha cola, mas os Rex são mais perigosos. Lá, ó, tem um parado. E beleza. E agora? Será que vão atacar? Mandei uns tapas aqui nervosos. Ó o Uta aqui, ó. Ó, toma. Qual pegou? Ah, se ele tivesse seguido reto, teria dado na cara. É, fica de bobeira aí, Utinha. Fica de bobeira que tu vai tomar um tapão. Aí tu vai ver. E chegou dois espinos. Será que os Rex vão lutar com os espinos? Pode ser. Bom, vou continuar correndo aqui. Ali tá o Tiranossauro Rex tentando se aproximar da manada. Ok. Vamos tomar aqui no meio da floresta. Aí, ó o Rexzinho ali, ó. Ameacei já ele. De novo. E os Rex estão tentando se aproximar. Os espinos estão vindo lá por trás. Agora a diversão vai começar. Ó o Rex aqui, ó. Caraca, ele tá... ele, eu não sei o que ele eliminou aqui. E tomou rabada. Rex tomou uma na cara. Eu acho que ele pegou um piscitaco. Coitado do piscitaco. No meio do caminho ali tomou uma mordida do Rex. Tá, vamos correndo aqui, passar no meio de todo mundo. Ó os Albertinho ali. Ameacei. Aqui tem uma floresta do lado, que sinistro. E aquele carninho pequeno ali, o cara acha que tem uma chance? Eu acho que ele não derrota nem o Uta. Aquele carno pequeno. Tá, e olha os espinos aqui do lado. Eita! Eita, nossa. Pelo menos se eu for eliminado, a nossa carcaça vai servir pra alguma coisa. Os espinossauros agora estão bem próximos da gente. Muito próximos. A gente continua aqui, por enquanto, avançando. Tiranossauro Rex tá tentando ficar na frente... aqui da manada pra tentar pegar alguém na hora que os dois Rex aqui atrás começarem a cercar. E ó o Uta ali, ó. Que, o Uta tentando morder o Tere. É coragem. Tem que ter muita coragem. São muito corajosos. Ih, rapaz, parece que alguém foi mordido aqui. Eu acho que um desses anquilossauros tomou uma mordida. Ou tá descansando, não sei. Ó, os espinos já começaram a cercar a gente. Os Rex também, por esse lado, estão bem afastados, né, um dos outros. Porque eles não querem ter que se atacar. O anquilossauro lá sozinho, não sei o que ele tá fazendo. Ó, os espinos nem foram... ah, vão pra cima do Anki pra lá, ó. Vou ir pra cima dele.
Vou ameaçar aqui o Rex por enquanto. Sai, Rex. Vai pra lá. Tu aí, ó. Isso. Aqui, ó. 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 E ele dando mordida ali, nervoso. Os teres ali tudo ameaçando o Rex lá da frente. Os espinos deixaram o anquilossauro embora, ok, beleza. E voltaram aqui o foco na gente. Ou o anquilossauro voltou. Deve ser um desses aqui, ó. Sai. Ó. Fui ali só pra intimidar. Você manja da zoeira, hein? Eita, nossa, começou ali o ataque. Já deu a mordida. Com uma mordida derrubou o filhote de Anki. Tinha um filhotinho de Anki, que não tava totalmente grande, né, aquele. Foi eliminado. Os caras separaram nós e pegaram o Tatu. Não deu nem pro cheiro. Ó o Uta ali, ó. Mordeu o rabo do Tere. Começou. Ó, ó. Toma. Aí, ó. Já dei dois tapas, só pra ficar esperto. Aí deu umas ameaçadas. O que, que o espino quer na nossa frente também? Tem que tomar tapa mesmo. Ó, tá bem próximo. E a gente ameaça e os caras não se afastam? Vai tomar tapa. Quero nem saber. Já estão devorando lá. Eu acho que eliminaram o Ava Ceratops. Coitado do Ava. 12 segundos depois... Vou chegar lá pra ajudar. Vamos ajudar. Aí, ó. Tô com ela. Ela é minha companheira agora. É minha companheira. Eita! Ei, já dei os tapas. Eita! Isso aí. Dá tapa, dá tapa. Muito bom. Eu vou te chamar a atenção. Isso aí. Dá tapa, Femi. Enquanto eu chamo a atenção do espino. Não! Não, eliminada. Nossa, eu tentei fazer o meu melhor. Corre, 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 corre. Tentei fazer o meu melhor, galera. Perdi a companheira agora que tinha adotado. Não, eu tô tela 2. Por favor, alguém me salva. Socorro, eu tô sangrando. Alguém aqui, por favor. Vou ter que deitar, mas eu tive que vir aqui pra frente pra poder ficar sem salvo. Pronto, agora a gente deita aqui. Foi por pouco. Caraca, pessoal, alguns teres retornaram aqui pra me ajudar. Olha que emocionante. Pode ficar tranquilo, eu só tô tela 90 com 55 de sangramento. Capaz de brincadeira, é 15 de sangramento, mas é bastante, 14 agora. Tô tela 2 mais ou menos, cara aqui me protegendo, mas eu acho que a manada vai seguir. Caraca, enquanto eu tô deitadão aqui de boa, tá rolando mó pauleira lá, os tiranossauros estão se mordendo. Eu acho até que ficou uma carcaça pra trás, provavelmente deu outro Rex. Eles começaram a se morder, né? E os teres entraram no meio agora do matagal. Ficou aqui dois teres, não precisava, muito obrigado aí, valeu. Eu acho que eles vão demorar bastante lá. Eu ainda tô aqui, deixa eu ver. 13 de sangramento, é galera, já era. Tela 4 agora. Podem ir, pessoal, podem ir. Fica tranquilo, fica de boa aí. A minha carcaça vai servir pra um propósito. Três e 28 da manhã. Olha ali, ó, estamos agora 0, deixa eu ver, 0,5. Eita, nossa. O pessoal já tá se comunicando ali também. Aí, vambora, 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 vambora. Aí, obrigado pessoal também. Aí, ó, vamos. O que que os caras tão parados aqui? Vambora, vambora. Aí, ó, beleza. Se eu não me engano, se a gente seguir reto aqui, a gente vai localizar a água. Então vamos sair correndo. Eu tô com 10% de sede. Os espinossauros, eles acabaram, tipo, deixando a gente viver. Simplesmente subiram aqui no meio da floresta. A gente conseguiu bem de boa... Daí, né, sobreviver, recuperar, porque daí nenhum outro atacou a gente. E agora só precisamos localizar aqui a água, que eu preciso tomar logo. Acho que é pra cá, ó. É aqui. Tá, vambora. Correndo. Caraca, pessoal, é aqui na frente a água. Vambora, dá mais uma acelerada. Ali, ó. Já tô vendo a cachoeirinha. É só descer agora. Eita, conseguimos, galera. Ali tá a água. Caraca, sobrevivemos ainda. E já vamos conseguir também chegar, porque estamos bem pertinho, aqui do lado, ó, o Tere. Muito obrigado aí os Teres que esperaram, e também aos outros Teres, né, porque quando a manada começou a migrar, os outros carnívoros começaram a seguir eles, então, de certa forma, todo mundo ajudou aqui. Muito obrigado a todos, todos mesmo, em especial esses que esperaram, valeu. Mas a gente conseguiu aqui, ó. Perfeito. E agora é só subir o rio aqui. E, bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Foi bem tenso, a gente foi perseguido por muito tempo. Lutamos ali com os espinossauros. Tivemos que ficar pra trás, né? E agora a gente conseguiu, sem salvo, chegar aqui no finalzinho. É só subir agora este riozinho. E aí já era. Muito legal, galera. Muito legal. Pronto, acho que isso aqui já dá. Total, a gente vai ter que seguir, né? Bom, então é isso. Valeu. Até mais. Tchau. Fui. Lembrando que a gente tá no prelúdio aqui.
E é só seguir o que diz na descrição. Valeu! Aí, galera, eu consegui chegar aqui na manada, conseguimos nos aproximar. Olha só, a gente veio andando tudo, sério. Claro que a gente atalhou, né, obviamente, pra chegar o mais rápido possível. Não sei se vocês estão enxergando, mas tem uns espinos ali atrás. Não dá pra ver nada, velho, tá muito escuro. Enfim, e vamos seguindo aqui. E agora, de fato, a gente já tá chegando no final do evento. Agora, realmente, depois dessa corridinha. Valeu a todos, muito obrigado. Não esqueça aí de deixar seu likezão ainda, tô todo machucado, mas não tem problema. Vamos deitar aqui e já era. Valeu. Eita. Tem um giga aqui, ó. Tá ameaçando. Mas eu acho que eles estão ameaçando os espinos. É, tô ameaçando os espinos ali, ó. Tô querendo a carcaça deles. Vambora, né? Vamos vazar daqui. Outra vez? Deu um probleminha aqui, pessoal, porque acabou de chegar um espinossauro. E como a gente ainda não chegou de fato no nosso, mesmo sendo ali na frente, eu sei que vocês não estão enxergando, mas é mais aqui na frente. Qual quebrou a perna do outro aqui? Cuidado, Tere. Não, velho. Isso aí, sai correndo. Tô aqui. Qualquer coisa eu vou pra cima dos espinos. Tô até lá 4 mesmo, então dá nada. Ó, tô escutando, velho. Vou dar um tapão que eles vão ver. Ué, é, galera, dá vontade de se lançar ali nos espinos. Se eles irem pra cima, eu me jogo. Minha nossa. Ai, ai, ai. Tu vai ficar pra trás, não fica pra trás. Nossa, velho. Toma. Aí, já deu tapão. Ah, vamos pra cima, agora já era. Aí, ó. Eita, eita. Vamos girar. Vamos girar. Aí, ó. Dei tapa, beleza. E já era, galera, já era. Me sacrifiquei aqui. Ele tava muito próximo, então eu tive que dar o tapão, não me resisti. E também aquela fêmea tava parando, provavelmente ela ia ser caçada. Agora sim a gente vai ficando por aqui. Valeu. Fui.